tanto pela morte da violência, quanto pela morte da justa ausência de políticas públicas que sejam convertidas. E esse debate na Baixada é antigo e, nacionalmente, sempre foi um debate mascarado, sempre identificado nós discutimos direitos humanos como se nós defendêssemos bandido, como uma forma de jogar sempre contra a população. Então, sempre que aparecia alguma coisa de alguém de direitos humanos, contra a tortura, né, da ditadura militar, contra a tortura de preso, aí estava o pessoal de direitos humanos defender bandido. É a morte com o dinheiro de Nova Iguaçu, aí fomos defender, lá vai o pessoal defender bandido. A chacina da Baixada, aí era todo mundo bandido, lá vai o pessoal defender bandido. Então, na verdade, a elite, que não quer um debate por direitos humanos, tenta transformar este debate sobre direitos humanos como se nós defendemos bandido. E não é a verdade. Na verdade, o debate sobre direitos humanos é um debate a favor da vida, né? A favor da dignidade da pessoa humana, a favor de políticas públicas de inclusão social, que aqui o Rosa fez perfeitamente aqui na sua explanação. E aqui, especificamente na Baixada Fluminense, Diocese de Nova Iguaçu, tivemos figuras importantes que trouxeram para a gente o início do debate sobre direitos humanos. Então, eu quero resgatar sobre o Dona Grande Hipólita, né, que no período da ditadura militar sofreu sequestro, sofreu os atentados, né, que trouxe para a Diocese de Nova Iguaçu o Centro de Direitos Humanos, que trouxe um debate forte sobre a defesa da vida aqui. Eu costumo dizer que o Dona Adriano, que veio da Bahia, ele se converteu no Nova Iguaçu. Ele se converteu na Baixada. Ele era um bispo conservador, e na Baixada, no contato com os pobres, na realidade da perseguição da ditadura militar, ele se converteu na opção pelos pobres. Então, Mauro Morelli, da Diocese do Rio de Caxias, que também é outro ícone da Baixada Fluminense, para discutir direitos humanos. Por que eu estou fazendo esse resgate? Porque as comunidades católicas, esse debate flui, mas ainda flui de uma forma muito rasa, porque a gente já continua tendo essa percepção dos direitos humanos como defesa do criminoso, como a defesa de quem foi preso. A gente não consegue compreender que a cultura do debate de direitos humanos ela é muito mais ampla. Quando nós nos propusemos a discutir direito, é porque alguém está nos negando alguma coisa. Se nós tivéssemos todos os nossos direitos, não precisaríamos estar lutando por ele. Que direito é direito? É direito, é meu. Eu não preciso lutar pelo que é meu. Direito à educação de qualidade, à saúde de qualidade, direito ao lazer, direito ao trabalho digno, ao salário decente, é direito. Está na Constituição, na Carta Maior do país. Se eu tenho que lutar por isso, é porque alguém está me negando o meu direito. E essa é a realidade que eu quero inserir no debate, trazer esse debate para o município, que tem uma audiência, e é o debate do direito que nos é negado. Direito de ser humano. Direito à cidadania. Então, quando nós concluímos o projeto Cidadania para Todos, aqui tem um jornalzinho que nós fizemos, né, já no início do nosso trabalho sobre isso, é porque nós temos essa compreensão, que é possível nós, numa realidade da Baixada Fluminense, na realidade de Mesquita, discutirmos direitos sociais, direitos humanos, de uma forma franca e aberta, e na produção de políticas públicas. Né? Nós estamos vivendo um momento da sociedade que não basta o discurso, não basta uma boa oratória, não basta botar o gabinete na rua, subir no banquinho e fazer o discurso. A população quer, de nossa parte, propostas concretas, quer solução para os seus problemas. Então, nós temos, na verdade, ter, como o livro do Robson, Fé e Política se misturam, o político também tem que se misturar com o povo, para ouvir do povo e transformar as questões do povo em lei, em encaminhamentos concretos. E essa é um pouco a ideia do movimento Cidadania para Todos, poder estar fazendo essa ponte no debate. E, obviamente, que nessa parte de Equação Causa, a nossa proposta é aprofundar cada vez mais, realizar muitos cafés, para estar conversando com a população sobre cidadania, sim, sobre direitos.